So it's in Portuguese, so don't worry if you guys are not understanding. But I hope you guys enjoy it. Let's go. This is Conflitos for you guys. Let's go. Não, isso não vai acontecer. A gente não tem nada a ver. O que eu digo pra tentar me convencer que não acerta esse cara. Mas sempre que você está do meu lado, eu vejo quanta coisa a gente tem em comum. Não apanho gostar de quem só me faz bem. Mas se eu saltar, você vai saltar também. Demais pra mim. Tenho medo de me afogar. E você não estar aqui quando eu precisar. Quem é que vai cuidar de mim? Não, isso não vai acontecer. Não existe eu e você. É o que eu digo pra tentar esquecer que eu sei de alguém tanto assim. Será que estamos mais perto do fim? Ou de um final feliz? Mas não amanho gostar de quem só me faz bem. Você me entregar, você vai se entregar também. Tenho medo de mergulhar. Isso é fundo demais pra mim. Tenho medo de me afogar. E você não estará. Quando eu precisar, quem é que vai cuidar de mim? E se só eu a mim e você nunca me amou? E se só eu pensei que eu e você seríamos dois? E se eu saltar, você vai saltar também? Ou vai me deixar esperando por ninguém? Tenho medo de mergulhar. Isso é fundo demais pra mim. Tenho medo de me afogar. E você não estar aqui. Tenho medo de mergulhar. Isso é fundo demais pra mim. Tenho medo de me afogar. E você não estar aqui. Quando eu precisar, quem é que vai cuidar? Thank you!